gurizada. FHzão foi feito escapamento estralador. Já ele da Matelândia ou Medianeira? Eu sou de Medianeira, caminhão de Foz. É, aí sim. Deu liga, negão? Ficou firme? Não tem perigo de cair esse carro aqui, mano? Esse estralador de carbono aí. Escapão americanizado. Pesada, FHzão com difusor aí, pesada. Pesão lá de Medianeira. Só. Ligou o freio motor, bota no último estágio, no estágio 2 ali. Bota no 2. Tem esse estralador aqui. Meu Deus do céu, viu? Sai bem bonitão aqui, metendo marcha, desce e passa na BR, bota pra estralar. Ô, podia, entra lá e desce de novo e chama no freio motor aqui daí. Não tá? O teu? Não, parado, né? Ele aciona andando só. Mas pera aí, é o seguinte, cara, você viu o ronco que ficou estralado? Não, então assim, ó, daí você sobe na BR, lá em cima, você desce de novo e chama ele no freio motor andando aqui embaixo. Beleza? Eu vou esperar, vai. Meu Deus do céu, cara. Meu Deus, homem. Viu, pera aí. Cara, que é esse ronco, cara? Ô, ficou diferente, cara. Ô, que demais, louco. Que é esse Tá ronco? mal, quero ver carregado. Ô, nem parece o FH, cara. Meu Deus do céu. Não, viu? Cara, desce aqui, sobe botando marcha e deu o seguinte. Entra lá em cima, tu vai ver que tem uma entradinha e desce de novo. Vou virar aqui com essa carreta. Tá. Ou quer subir? Meu Deus do céu, homem. Cara, eu nunca vi FH roncar assim. O do Bruno Garcia não roncou assim. Só o carro. É que esse aqui. Meu Deus. Fizemos FH estralar, pesada. No! Olha! No! Você tá doido, cara? Olha lá. Nunca vi FH roncar assim. Vou pausar agora que ele vai voltar. Ó, o Scania ali. Nunca vi. Nunca. De verdade. Esse ficou diferente. É que o dos piá, do Bruno Garcia tá Euro 6, aqui Euro 5. Ficou louco, hein? Viu o ronco LFH o jeito que ficou? Viu o ronco LFH o jeito que ficou? Estralou bonito, hein? Agora vai, quer ver? Ó, escuta só.